Botafogo fecha com Mateu Ponte, e lateral chega ao Rio neste sábado para exames e assinatura de contrato. O Botafogo se acertou com o Danúbio pelo lateral direito Mateu Ponte, e o jogador é esperado no Rio de Janeiro neste sábado para realizar exames médicos e assinar contrato. A informação é do canal do TF. Segundo o jornalista uruguaio Santiago Sosa, Mateu Ponte embarca em Montevidéu às 9 horas, chegando no Rio por volta de 12 horas. Mais cedo, Edgar do Lasalvia, empresário de Mateu Ponte, já havia informado ao jornalista Lucas Pedrosa que viajaria neste sábado para acertar tudo com o Botafogo. O Glorioso vai pagar 2 milhões de dólares ao Danúbio, 9,5 milhões de reais, e o lateral deve assinar até 2026. E aí, o que achou das notícias de hoje? Deixa nos comentários sua opinião e se inscreva no canal para sempre se manter informado.